E a partir de ontem começou a ser distribuída no Aeroporto Salgado Filho uma cartilha com orientações de segurança para turistas que visitam o estado. O material também está em hotéis, restaurantes e consulados de diversas cidades do Rio Grande do Sul. A ideia é ajudar os visitantes, especialmente os torcedores que vêm para a Copa América, que inicia no dia 14 de junho. No desembarque do Aeroporto Salgado Filho, uma cena incomum. Quem chega de viagem é abordado pela polícia. Pode até levar um susto, mas o que os agentes estão fazendo é um trabalho bem importante para as próximas semanas. O que os agentes estão distribuindo por aqui é esta cartilha, com várias dicas para turistas. Para os 5 jogos da Copa América previstos em Porto Alegre, são aguardadas 250 mil pessoas. E a meta é garantir a segurança de todos por aqui. Impresso em português, espanhol e inglês, o guia traz diversas informações para cuidados, com crimes como furtos, roubos, entre outros. A primeira tiragem teve 50 mil exemplares, número que vai aumentar ainda mais nos próximos dias. O folheto ele vai ajudar na medida que ele tem algumas dicas de segurança. Por quê? Porque muitas vezes o turista ele está em lazer, ele está na diversão e ele relaxa um pouco. Então, a gente nota que a maioria dos crimes que acontecem são patrimoniais contra turistas e acontecem em virtude, muitas vezes, de um descuido dos turistas. Além do aeroporto, a cartilha também vai ser distribuída em hotéis, restaurantes, postos da fronteira e consulados. A parceria é da Polícia Civil com o Sindicato de Hospedagem e Alimentação de Porto Alegre e região. Tudo que envolve a satisfação desse turista, nós temos que pensar. Então, nós, por exemplo, nós temos cursos bilíngue para que as pessoas estejam aptas a atender, assim como é extremamente importante essa manifestação da delegacia do turismo em se envolver na prevenção, a satisfação desses turistas. Tomara que nenhum deles tenha que visitar a delegacia, mas caso precise, ele vai ter facilidade para isso e será muito bem atendido.